Ficar de recadinho no Twitter é mole, mano. Quando a Valve não vai pra ficar. A tropa do PL, a tropa do Ratão, mano. A tropa da Parma, nós tá na pista 24x48. É o tio Fio mesmo que tá falando, o terror do barro. Onde do PL? Onde do PL? Na seleção na Paropeba, é a sua bandido preparado. Mete bala até o fim, não tem mole pro estado. Deslocada na cintura, fazendo acontecer. Casa, casa, zumbi, embolando a teta e rola no chão. Essa porra é o CV, alemão nem bota os pés. Se via pela de baixo, entra na mira do R10. Botou pra ala, os alemão lá do barro. Botou pra ala, os alemão lá do barro. Tá dizendo o proibidão do rei, tem que respeitar.